Oi, gente, boa tarde. Aqui é o João me dando uma força aqui, uma ajuda, dobrando as roupinhas que a gente tirou do farol, né, da corda. E ele tá aqui, ó, cara dele aí. Dá um tchauzinho pessoal, dá um boa tarde, povo, João. É, tô dando um auxílio aqui, ela aqui, esposa aqui. Dando uma força aqui. Aqui era o antigo quarto da minha filha. Essa parte aqui eu nunca mostrei vocês aí no tour da casa, né? Que eu já fiz aqui na minha casa. Que é um quarto, quando vem alguém aqui, dorme aí. Ali tem uns travesseiros ali, uma almofada que tá algumas como sem capa, vocês ignoram. E a gente tá aqui, ó, na dobra da roupa, né, João? O tempo aqui tá bom, né, João? Tá fresquinho. Tempo que eu gosto. É, o tempo que o João gosta. Fresquinho, chovendo bem fininho. 25 graus. E o tempo tá ótimo. Bom pra tomar aquele caldinho e deitar, né? É isso aí, gente. Vou mostrar lá fora pra vocês o tempo, né? É, como está. Aí, pessoal, o tempo como é que tá? Eu tô aqui, tá chuviscando. O tempo tá maravilhoso, um tempinho abençoado. Aí, ó. Colocando flor, não para de florar. A outra também, aí, ó. Não para de florar. Que nem eu já mostrei a vocês, né? Um pé de coco cheio de tudo que é jeito. Mostrar a coisa a vocês. Lembra? Quem me segue aí sabe, né? É um pé de melancia. Cheguei até a mostrar. Então, gente, a melancia cresceu, ficou bonita, né? E tudo. Aí, o que aconteceu? Como aqui tava chovendo muito, chovia e fazia sol. Aí, de repente, eu vi ela toda assim, meio amarela em cima, né? Aí, me bateu uma coisa assim, eu falei, vou pegar e vou abrir. Aí, tirei e abri. Aqui eu já tirei, arranquei pra poder, meu esposo depois recolher isso aqui e jogar fora. Quando eu abri, tava vermelhinha dentro, mas tava cozida. Tipo assim, né? Assim, tipo que, assim, o sol e a chuva. Aí ela ficou com um gosto ruim, mas dava pra ver que ela era docinha, alguma parte. Eu tirei até um pedacinho pra aproveitar pra dar pro Fred, mas não tava boa pro consumo, porque nem pra fazer suco. Porque o sol muito forte aqui no Rio de Janeiro acabou estragando a minha melancia, gente. Fiquei com muita pena, muita dó, né? Fazer o quê, né? Cândido aqui dormindo. Candinho aqui, ó, tirando a soneca dele. Tirando a sonequinha, o Candinho. Então, gente, esse foi o meu dia, né? Vocês viram aí. Meu almocinho com a minha família, o tempo maravilhoso, né? Então, o meu dia, eu gravei aí um pouquinho de cada coisa pra vocês, né? E hoje, que nem eu falei, né? O tempo tá maravilhoso. Tô com muita saudade das minhas lives, né? Eu faço live e esse... tem umas 3 semanas que eu não faço, devido à correria aqui com pedreiro, agora chegando no final do ano, coisas para comprar, compras, né? Então, muita coisa. Ainda tenho algumas coisas ainda para comprar, que não tive tempo, mas essa semana, se Deus quiser, eu vou ter um tempinho, né? Vou tirar um tempinho para ir com meu esposo comprar algumas coisas que estão faltando, né? E esse aí foi o meu dia, espero que vocês tenham gostado. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa aquele joinha, comentem e assiste o vídeo, pessoal, todo, né? Para me dar essa força aí, fortalecer o nosso canal, né? Que nem eu tava falando para vocês, tô com muita saudade de conversar com meus amigos agora quando passar, né? O ano que vem, passar as festas, o ano que vem. Se Deus quiser, eu volto a fazer live. Em nome de Jesus.
E espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo. Mostrei aí meu dia a dia com a minha família. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Comentem, comentem. Não esqueça de deixar aquele joinha. Beijo, até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Um cheiro no coração.